Salt, drop. Cima. Tens que abrir, tens que abrir. Aí é drop. Aí é drop. Tá? Tá, bora! Olha que ali temos que subir! Cuidado com o tronco! Puto! Aqui é só deixar ir. Isto aqui não tem nada que saber. Olha o salto, olha o salto. Para a esquerda, para a esquerda. Para onde eu pus a roda?